saber quem é que te fez isso na cara. Cala a boca, mano. Falar com o Marisol desse jeito, a senhora ficou louca? Nunca mais fala assim comigo. Eu vou cortar essas suas mãos fora, Mimi. Isso é pra você aprender a não mexer mais comigo. Bandido assassino! Ai, meu amor, tá doendo muito. Filho de Opache. Você não é um primo! Você se considera...